under cherry brown. My arm smiles and never frowns. Soon I will be president. Got a power of suit away. I will beat Fiero one day. I will command all of you. Your kids are meditating in school. Your kids are meditating in school. Depois de tudo que a gente fez, foi pra isso. Pra você virar presidente de Grêmio. Você tá exagerando, Thales. Em que parte, senhor anarquista presidente? Tá exagerando nessa patrulha. Que patrulha? De que porra de patrulha você tá falando? Hein? Não tive ideias pra fugir, ideias me traíam, preso fiquei. No corredor polonês, preso fiquei. No corredor polonês, preso fiquei. No corredor polonês, preso fiquei.